Relato 7. Na teoria, tudo é muito possível, parece fácil. Mas quando assumimos uma atividade, vemos o quão difícil é atuar como professor, desde o planejamento até a conclusão, além dos desafios que estão ali envolvidos. Estaria mentindo se dissesse que a frustração não aconteceu em alguns momentos. Alguns planejamentos não deram certo e algumas atividades não tivemos a resposta esperada. Mas esses ocorridos também são aprendizados e de extrema importância para as próximas ações e para uma atuação na carreira.